Bem-vindo de volta, Mandrake. Quando for seguro, dê-me a volta e retorne. Você chegou ao destino. Hayley, o que é isso? Legal, né? Não é sempre que você tem a chance de voar de um lançador de Hot Wheels gigante. O princípio é o mesmo. Foi difícil de montar, mas finalmente está pronto. O maior e mais veloz parque temático de todos! Ah, qual é? Temos que chegar até o Stiling. Ao Parque Hot Wheels. Este é o desfiladeiro dos gigantes. Ah, vai nessa! Melhoraram minha licença de piloto! Muito legal, né? Magnética! Vamos torcer para funcionar! Vai dar tudo certo! Cuidado com a ave! Cuidado com o salto! Fica no meio! Vulcão.
isso? Essa é a pista aérea, oferecendo menos resistência e mais velocidade. Direita! São as cachoeiras da floresta! Tudo bem em cima, Rami? Observando a vista. Pisa fundo. Que tal fazermos um pequeno experimento? Tudo pronto para ir mais rápido do que você já foi antes? Vamos nessa! Vai, vamos! Vamos! Antes de fazermos sua matrícula como iniciante na academia, você vai precisar vencer a qualificatória. Encontre a Alejandra e eu por lá. Melhor ir até lá agora mesmo. Como sua classificação é de iniciante, só vai poder dirigir carros mais rápidos quando fizer progresso na academia. Não quero que fique fácil demais pra você, né? E vamos deixar você curtir os eventos de iniciante. Meu trabalho é achar a lenda suprema da Hot Wheels. Então eu trouxe a Alejandra para ajudar com as qualificatórias. Valeu, Hayley. Tá, vamos começar. Mantenha a calma, vamos correr na pista de gelo. Vamos nessa. É agora, sua primeira qualificatória. Me mostra o seu show. Suba a colina o mais rápido que der. Não olha pra baixo, não olha pra baixo. Certo? Se prepara, aí vem a pista de gelo. Menos aderência, então se liga na velocidade. Nada mal! Você ainda não é lenda, mas tem potencial. Vou dizer pra Hayley que você vai entrar na academia como iniciante. Olá, Mandrake. É a sua recompensa por terminar a qualificatória. Agora você é iniciante na academia oficialmente. A gente incluiu vários eventos novos à sua programação. Então termine eles para ganhar medalhas e logo vai estar mais perto de ser lenda da Hot Wheels e poder dirigir os carros mais velozes. E aí, qual vai ser? Ah,
Mentes brilhantes pensam igual. Seu destino atual é perfeito para minha missão recomendada. Vá para a linha da largada. Se quiser mudar a sua missão destacada, é só ir na academia e conferir o que tem lá. Você chegou ao destino. É uma corrida perigosa. Minha sugestão é um bom carro de off-road. Se surpreenderia com quanto um terreno de plástico pode ser difícil. A corrida está repleta de pistas de gelo, então cuidado com as curvas escorregadias.
nada. Se estiver afim, eu sei de uma que você vai mandar muito bem. Estamos mandando ver nas celebrações da Hot Wheels. Vamos até fazer um documentário sobre a história da marca. Vem! Precisamos da sua ajuda. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Scott, da área base... Nós ainda temos placas de bônus por aqui, viu? Afinal, por que não, né? Encontra todas, sério mesmo. Eu não lembro onde eu escondi. As habilidades picantes para ganhar o dobro de pontos. O dobro de limão, o dobro de manteiga. Tá, agora eu fiquei com fome. Daí eu volto já. Então, onde é que está o nosso convidado, o especialista em Hot Wheels? Você ainda não percebeu, né? Entra aí! Olha esse lugar! É um sonho de criança se tornando realidade! Pensei em trazer alguns amigos que queriam exibir seus carros inspirados na Hot Wheels. Tenho alguns folhetos aqui. Você vai aprender junto com o público. Deixa só eu clicar no botão de gravar e... Eu nunca teria imaginado, Hayley. Sabe, eu realmente quero aprender mais sobre a história da Hot Wheels. Quem sabe você não pode... Presta atenção, estudante. A maior especialista de Hot Wheels da Terra vai te dar uma aulinha. Tudo começou com o Elliot Handler, que ao ver o filho brincando com carrinhos, pensou, eu posso fazer melhor que isso. Desde o começo, Elliot pensou em um carrinho de brinquedo que tivesse uma aparência maneira, corresse rápido e fosse divertido de se brincar. Na época, não tinha nada parecido com isso. Handler trouxe Jack Ryan, um antigo engenheiro aeroespacial, e Harry Bradley, o designer da General Motors, para ajudar. Eles fizeram os primeiros 16 carros conhecidos como os 16 originais. A equipe do Jack criou os eixos de aço inoxidável e o centro das rodas feito de poliacetal, para que os carros corressem rápido. Já o Harry deixou os carros super chamativos. Juntos, eles criaram os pilares da Hot Wheels, desempenho e estilo. O primeiro carro na linha de produção foi um Camaro personalizado, bem parecido com o que você está dirigindo. Ah, entendi o que você fez. Isso. E outro dos 16 originais foi o Fleetside personalizado, baseado no Chevy El Camino personalizado do Harry. A maioria dos designs iniciais foram inspirados em hot rods e carros muscle, que estavam em alta na cultura de carros da Califórnia na época.
Depois do Harry, outros se juntaram ao grupo, como Ira Guilford, da Chrysler, que fez o Twin Mill, e Larry Wood, da Ford, que fez o Bone Shaker original. Mas desde o começo, eles criaram carros com o mesmo objetivo, o de correr rapidamente em uma pista de plástico. Nossa, pesquisou mesmo sobre isso. Pesquisa? Eu tenho isso memorizado desde os 6 anos. Um dos motivos dos Hot Wheels serem tão chamativos é uma pintura especial chamada Spectra Flame. Eles usaram uma aplicação de laca transparente sobre a fundição de zinco polido que dava um aspecto metálico super realista, muito parecido com um carro real. Desde então, a Hot Wheels ampliou e incrementou suas técnicas de pintura para gerar uma vasta quantidade de visuais e efeitos. Fascinante, né? Outro detalhe eram as listras vermelhas usadas nos pneus dos carros, igual essas do seu carro. Chamavam de pneus com listra vermelha. Boa pilotagem! Aqui, fica com o Nash Custom 1957, vencedor da Legends Tour 2019. Nossa, valeu! Aprendi muita coisa. Vamos repetir, tá? Em 200 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Você chegou ao destino.
a volta e retorne. Em 100 metros, curva fechada à esquerda. Chegou ao destino. Chegou ao destino. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Chegou ao destino.
100 metros, curva à direita. Melhor não deixar ela esperando. Me acho engraçado demais. Em 400 metros, curva à direita. Curva à direita. Em 400 metros, curva fechada à direita. Curva fechada à direita. Em 400 metros, curva à direita. Curva à direita. Thank you.
Você chegou ao destino. Certo, temos más notícias da Base Arena. Alguém por aí no parque Hot Wheels teve o seu balão estourado. Eu sei. Ele estava no fim de uma rampa, flutuando, aí um piloto passou. Não é culpa de ninguém, mas é uma tragédia. Vamos dar nosso melhor para remediar a situação e deixar vocês por dentro. Hã? Não é? Quando eu era criança, isso era a pior coisa que podia acontecer. Hã? Tá. Parece que estamos estourando todos os balões tanque, Horizon. Vão nessa! Se concluir isso, eu vou aumentar a sua classificação para profissional. Vou avisar para Alejandra que você está indo para lá. Eu dei uma olhada nos catálogos antigos de Hot Wheels da Hayley. Acho que tem algo, mas preciso de você aqui. Tipo, agora mesmo.